pessoal! Antes de assistir o Super 11, não se esqueçam de acender as luzes e não fiquem muito perto da televisão! Salve, salve galerinha que curte o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo novamente a quinta temporada do Duelo dos Inscritos. Só lembrando aquele Ultra Mega Power Blaster super inscrito, já vem com aquele like no começo do vídeo pra fortalecer. Bastante like, bastante comentário, bastante compartilhamento. E hoje vamos para o 14º jogo dessa quinta temporada do Duelo dos Inscritos. Lembrando que só falta dois jogos para acabar os jogos de ida e depois vamos começar os jogos de volta. Esse aqui é o 14º jogo de ida dessa primeira fase do Duelo dos Inscritos. E vamos conhecer os times que irão jogar hoje. Não esqueça do like, não esqueça de compartilhar e bastante comentário para ajudar o canal. E hoje vamos jogar com o time do inscrito Tyson Veiga. O nome desse time aqui é Omega Champions. E ele vem com Rococó no gol. Ele tem Asta, Yasha e Endokeno na defesa. No meio de campo ele vem com Dia, Midorikawa, Sam e Fran. E no ataque, Alpha, Beta e Gama. Então esse aqui é o time Omega Champions do inscrito Tyson Veiga. E vamos ver contra quem a gente vai jogar. E vamos jogar contra o time do inscrito Ian Chaves dos Santos. O nome desse time aqui é Soccer Legends. E ele vem com Rococó no gol, Kazemaru, Amagi, Kabeyama e Endo na defesa, Toramaru, Suzuno e Afrodi no meio, Fubuki, Nagumo e Goenji no ataque. Então esse aqui é o Soccer Legends do Ian Chaves dos Santos. Boa sorte aos dois times, espero que seja um jogão como está sendo os jogos dessa quinta temporada. E sem mais delongas, já vamos para a partida de hoje. Vamos jogar e espero que seja um super jogo, rapaziada. Sem mais delongas, vamos que vamos. Vamos. Um recadinho rápido, rapaziada. Um recadinho rápido pra vocês. Como eu falei em alguns vídeos anteriores, eu dei uma oportunidade para o campeão da quarta temporada entrar em contato comigo, porque três pessoas diferentes entrou em contato comigo se passando por ele, entendeu? Então eu pedi pra ele entrar em contato comigo e ele acabou não entrando. Então a premiação que eu iria enviar pra ele, eu vou deixar pra sortear, pra ser o campeão, pra dar pro campeão dessa quinta temporada. Então o campeão dessa quinta temporada irá ganhar aquela caneca que muda de cor. Muito legal, velho. Beleza? Então tá decidido, ele não entrou em contato comigo, então não posso fazer nada. Boa! Evolution! Essa técnica é muito legal, velho. E é gol! Para Omega Chip do Tyson Veiga! 0 para Soccer Legends do Ian Chaves! 1-0 aos 6 do primeiro tempo, velho! Pra vocês que não sabem, rapaziada, o Sam, mano, ele é muito bom, velho. Ele tem uma... Round Spark! As técnicas do Sam, mano, é bem legal, velho. Ele tem jogada combinada com alguns personagens. E é um personagem que eu nem mal vejo vocês usarem. Esse aqui, ó. O Sam, mano. Quase ninguém usa ele, mas ele é muito bom. Eu gosto bastante dele. Então, como eu tava falando, rapaziada, a premiação ficará pra o vencedor dessa quinta temporada, beleza? Ikuyo! Ó, louco, deu ruim. Alguém que tem peixe aí, ninguém tem peixe, sério. Não vai passar por mim, Afrodi. Boa, Crazy Sunlight! Crazy Sunlight! Ó, louco. Ikuze! Vamos, Midorikawa, vamos pro ataque. Astro Break! Asteroide Destruidor! Defendeu! Rococó defende, velho! E tentar mal o contra-ataque já faz. Já caiu no pé do Goenji, mas a gente tem o Asta aqui atrás. E a gente vamos fazer a bola rolando, vamos fazer a bola rolar. E vamos partir pro ataque com o Endokeno, velho. Vamos tentar o nosso canhão divino.
Canhão divino! Godo Cannon! Godo Cannon! Manda salma! Tamashiza Hanbo! Defende! O Rokoba defende, o Chute já tenta mal contra-ataque. Chegamos aos 19 do primeiro tempo! E agora vamos pegar a bola com o Midorikawa, vamos tocar a bola. E a bola volta aqui, vamos pro ataque. Vamos pro ataque, vamos time. Olé! Pega nós. Asteroide Destruidor. Break! Na cara do Robocop. Tamashiza Hanbo! Defendeu! O Rococó defende o chute! Já tenta mal o contra-ataque novamente! A bola cai no nosso pé! No nosso pé! Vamos, Asta! É a nossa oportunidade, Asta! Mesa-orda! Tempestade Dimension! Dimension Storm! Tempestade Dimensional! Gosto Hando! Exil! Ó, defendeu com a Godohan do Edson, mano. Caramba. Tá abusado esse Rococó, hein? Ai, deu ruim. Alguém com o CP cheio, alguém. Ninguém, velho. Na cara do Rococó. Fogo máximo. Godohan do V. Godohan do V. Defende! O Rococó defende com a sua Gotohan do V! Vamos, Sam! Vamos pro ataque, Sam! Vamos tentar o Evolution de novo, velho! Evolução! Evolution! Oh, essa técnica é muito legal, velho! Tamashiza Hanbo! E é gol! 2 para Omega Champions do Tyson Veiga! 0 para Soccer Legend do Ian Chaves dos Santos! Aos 28 do primeiro tempo, o jogo segue 2-0, eu já dei no meio. Por quê? Porque eu posso. Vamos carregar, será que vai rolar o Omega Attack agora, velho? Omega Attack! O time tá bem legal, velho. Essas técnicas de trio são muito fortes. Tanto a Omega? O Revolution quanto a Omega Attack. Tá sem TP! É gol! 3 para Omega Champions, 0 para Soccer Legend. E chegamos aos 30 do primeiro tempo. Falta menos de um minuto para acabar o primeiro tempo. Eu tô no meio mesmo. Porque eu... Vai, tá no meio. Ô, louco. Ainda bem que ele tá sem TP, né? Porque senão eu tinha rodado, né? Ô, louco. E acaba o primeiro tempo. 3 para Omega Champions do Tyson Veiga. 0 para Soccer Legends do Ian Chaves. Sem mais delongas, já vamos para o segundo tempo. Bastante like, bastante comentário, rapaziada. Só vamos, só vamos. Tá no meio. Eita. E a bola chegou no cubo. Ninguém tá com o TP cheio, é sério? Level 2. Fiquei. Eternal Blizzard! Vendaval Eterno! Velho, eu vou usar a mão fantasma X, mano. Acho que é o suficiente. E não foi! Gol! 3 para Omega Champions do Tyson Veiga. 1 para Soccer Legends do Ian Chaves, velho. 3-1, mano. Eu jurava que eu ia conseguir defender com a Godohan do X, velho. Elvi Kimara! Astro Break! Asteroide Destruidor! Ih, vai emendar! Brilho Atômico! E vai voltar contra a gente o Shui! Sabia? Sabia?
Gotohando V! Gotohando V! Boa! Rococó defende o chute, a gente já tenta armar o contra-ataque! Uma bola caiu no pé errado! Ikuyo! Ikuze! Ikuze! O único problema desse time que eu tô controlando é a zaga dele. A zaga dele não é tão boa. Ô, louco. Boa, Yasha. Crazy Soleitor. Ai. Vai, Sam. Vai. Ô, louco. Ninguém com... Ah. Tempestade do Tigre! Taigon! Storm! Nanto yu shuto da! Gotohando B, né, filho? Comete me seru! Gotohando V! É gol! Diminuiu pra cá, encosta! 3 para o Omega Champions do Tyson Veiga, 2 para Soccer Legends do Ian Chaves, aos 9 do segundo tempo, velho, e agora só luta. Mano, tá tirando esse Fubuki, né, velho, só pode. Caramba, mano. Snow Angel. Vamos lá, vamos tentar nosso canhão divino novamente. Ai, filha da mãe. Ô, louco, nem fez falta, velho. Deu ruim, velho. Ruptura celestial. Vamos, Rococó, defende aí, parça. Gotohando V! E é gol! Empata! A partida deixa tudo igual, velho. O time guerreiro chegou no empate. 3 para Soccer Legends do Ian Chaves. 3 para Omega Champions do Tyson Veiga, velho. 3x3, mano. Cê é doido. Vamos, Fran. Olhe. Opa! Eu ia chutar com a Fran, agora eu vou tentar o Omega Attack. Vem time, me ajude! Omega Attack! Omega Attack! Tamashiza Hanbo! É gol! Quatro para o Omega Champions do Tyson Veiga. 3 para Soccer Legends do Ian Chaves. Aos 17 do segundo tempo, 4x3. Eu tô no meio. Eita. Pode a bola rolar. Vamos, Fia, carrega seu chute, Fia. Vamos tentar. Vai. Aí, John. Não vai, não. Vai. Vamos, Fran. Ó, louco, tô no meio. Cavalo. Ah, mano, nem foi falta, velho. Boasta. アスタリスクロック! Louco, mano, eu quero chutar com a Fran e os caras não querem deixar, velho. Vamos, Fran, vou chutar com você. Fila da mãe, eu vou chutar com a Fran, vamos chutar. Omoshiroi janai. Subete kiero! Floral Despair!
Parece. Defendeu! O chute da Fran parece o canhão flor da Lindimon do Digimon, velho. Eu pesquisei aí, canhão flor. Mano, é a premissa é igualzinha, velho. Vamos, Sam! Vamos tentar agora o chute. O chute individual dele. O chute dele é bem legal, velho. Que da hora. Se defende! No jogo segue 4-3 aos 30 do segundo tempo. Tá pra acabar a partida, velho. Vamos tentar nosso canhão divino. Canhão divino! Defendeu, velho. Ó, Rococó, mano. E acaba a partida. E acaba a partida. Jogo muito bom. Jogo bem disputado, velho. 4-3, velho. 4 para Omega Champions do Tyson Veiga. 3 para Soccer Legends do Ian Chaves. E nesse primeiro jogo deu Tyson Veiga com seu Omega Champions. Mas ainda temos o jogo de volta. E se lembrando, é o jogo de ida, ainda vai ter o jogo de volta. E o Ian ainda tem chance de se recuperar. Então vou ficando por aqui, rapaziada. Muito obrigado por tudo. Valeu, tamo junto. Falou, até o próximo jogo. Fui!